hiperpigmentação periorbital. Ficou fácil agora. Bom, pessoal, vamos desvendar o mistério das olheiras. Será que ela é só cansaço mesmo ou ela pode ter outros fundamentos? Existem dois tipos de olheiras. Existe a olheira provocada pelo cansaço excessivo, então uma noite mal dormida ou um resfriado, e existe a olheira provocada por vários fatores. Então, só. E existe as olheiras crônicas, que existem vários fatores, e aí nós vamos pontuar alguns deles para vocês entenderem um pouco mais. A olheira crônica, geralmente ela é provocada por uma congestão de vasos da região ao redor dos olhos, então nós já temos aí provavelmente um ganho de coloração, por isso que fica um pouco mais escurecida que a sua pele. O fator que deve ser considerado é a profundidade dessa região. A profundidade dessa região geralmente pode ser provocada por uma falta de colágeno. Então, em peles mais maduras é comum ficar um pouco mais aparente, principalmente se você tiver uma estrutura óssea mais palpável, então ele fica um pouco mais fundo. Em alguns casos, mesmo quando a pessoa é um pouco mais magrinha, que fica essa aparência também, que ele já tem uma profundidade de região. Então, se ela já tiver com congestionamento de vasos, aí ela também escurece. Então, imagina que tem a sombra da profundidade mais a congestão dos vasos. E aí ela fica aparentemente crônica. Existem vários tratamentos estéticos que podem ser realizados para olheiras, tanto para atenuar a coloração, como para promover um pouco mais de colágeno e elastina, para poder deixar essa pele um pouco mais firme. O peeling pode ser uma opção nesse caso. Eu vou até linkar aqui embaixo para vocês o último vídeo que eu fiz sobre peelings. E vamos às dicas! Bom, pessoal, existem três dicas hoje que são fundamentais para melhorar e suavizar essas marcas. A primeira é fazer uso de filtro solar. O filtro solar vai colaborar tanto para você não ganhar pigmento nessa região, porque lembrando que quando a gente tem um congestionamento de vasos ali, que ela está arroxeada, quando ela é exposta ao sol, ela pode pigmentar mais. Então, o interessante é usar o filtro solar logo pela manhã e sempre reaplicar a cada 4 horas. Segunda dica é que quando você utiliza seu produto noturno, seja seu hidratante ou um produto para rejuvenescimento, faça sempre a aplicação para cima. Então, a partir do momento que você passou o creme, você faz uma massagem para cima, nunca para baixo, né? A gravidade já não ajuda. Então, se a gente fizer para cima, a gente estimula mais colágeno, mais elastina e melhora provavelmente a circulação dessa área. A terceira dica é um produtinho que eu trouxe pra vocês hoje. Essa máscara aqui eu ganhei de uma pessoa super especial. Ela chama Fabiana, então um beijo especial, Fá. Esse produto é de um empório de produtos naturais. Essa máscara é de um empório de produtos naturais que vocês encontram na internet. Eu vou linkar aqui embaixo pra vocês o site. Essa loja é bem legal, ela tem vários produtos naturais que são gentis com a sua pele. E essa máscara é um pouco diferente da maioria das máscaras que eu já vi. Essa máscara ela pode ser utilizada com 2 tipos de temperatura, então pode ser morna ou fria. Como nesse caso a gente quer trabalhar com atenuação de olheiras e mesmo bolsas, eu mesma quando acordo sempre tenho um pouquinho de bolsa, porque a gente acorda um pouco mais inchada. É interessante a gente usar ela fria, mas precisa ser feito com rotina, então todos os dias um pouquinho. E ela também pode ser utilizada morna para resfriado, sinusite, então ela é bem legal, muito usual e tem um preço bem bacana. Ela vem assim, essas instruções de uso. Então, tanto ela morna quanto ela fria pode ser utilizada. Que não pode pôr no freezer, só pode pôr na geladeira, né, Thalita? Porque na primeira vez deu uma deslizadinha. Mas não estragou, então o produto é bom mesmo. Bom, pessoal, eu espero que as dicas ajudem, que suavizem, que você consiga fazer em casa com um pouco mais de rotina. Não se esqueçam de se inscrever no canal para continuar acompanhando os próximos vídeos. Muita saúde para todos e até o próximo vídeo. Seja essa pele, mesmo que ela seja... Não sai! Os peelings são uns deles. Onde eu queria chegar com isso? Bom, pessoal, hoje eu tenho 3 dicas para vocês. Não são 3, não. Peraí.
embaixo para vocês o último vídeo sobre olheiras. Sobre peeling. Que olheira, menina! Ou se você está doente, de repente, você está doente. Eu me zoo tanto quando termino o mundo.